Minhas coisas lindas, como é que vocês estão? Hora de mais uma abertura de tacho da senhora. Bom, está aqui o nosso amorzão. Tacho bem grande, por sinal, da campanha 3, tá? Campanha 3, vamos abrir o que tem aqui dentro. Tá escrito aqui, ó, cuidado, contém produto frágil. O que será que tem aqui dentro, gente? Se inscreve nesse canal, tá bom, minha vida? Se você é uma bonzeira. Sou uma bonzeira, tô sempre no YouTube atrás de vídeos da Senhora Avon, então se inscreve. Fica por aqui, tem uma playlist cheia de vídeos da Senhora Avon, com maquiagem, aberturas de caixa, recebidos, acabados, tudo da Senhora Avon. Então se você gosta, já se inscreve, deixa o likezão do amor e vamos abrir essa maravilhosa aqui. É uma caixa bem grande, porque tem um produto muito legal aqui que eu tô viciada em comprar na Avon, porém eu não aprendo, né? A gente quebra a cara e volta a comprar, né? A verdade é essa. Nossa bolha maravilhosa de sempre. A última foi boa, né? Ai, vamos começar! Olha o que eu comprei. Esse daqui eu vou deixar no estúdio, tá? Pra pentear o cabelo das meninas. Comprei mais uma escovinha, aquela escova que eu gosto, ó. Porém, essa daqui ela é lilás. Vou deixar lá no estúdio, que pra fazer penteado das meninas, eu tenho que escovar o cabelinho delas antes, né? Então eu vou deixar lá, muito linda, muito boa essas escovas da Avon. Essa aqui, né, em especial, ó, que tem vários dentinhos, ó. Tá vendo, ó? Ela é muito boa, eu tenho uma rosa, agora eu comprei essa lilás pra deixar lá no estúdio, pra pentear o cabelinho das meninas. Ai, eu amo essa escova, gente. É muito boa. O que que é isso, gente? Eu lembro de ter comprado isso. Touca metalizada, acho que vem em alguma promoção, contém uma peça. Eu não lembro de ter comprado, mas tá aqui. Não sei se veio junto com alguma coisa, algum brinde. Acho que é brinde, né? Pode ser que seja brinde. Olha, mas foi bom ter vindo. Porque eu gosto dessas toucas pra fazer hidratação no cabelo. Gostei. Que isso? Gente, eu abri. Não era pra abrir. Ah! Ai, gente, não acredito que eu abri. Coloquei na cabeça ainda. Tomara que ela não veja esse vídeo, gente. Tomara que ela não veja. Era da Cíntia, gente. Era da Cíntia. Essa touca eu esqueci, Cíntia. O Mix vai me matar. Eu esqueci completamente. Ainda coloquei na cabeça. Nossa, a Cíntia vai me matar. Cíntia do céu, me perdoa. Me perdoa, amiga. Tomara que você não veja esse vídeo. Eu jurava. Jurava que era brinde. Jurava. Ai, meu Deus. Tô colocando de volta, ó. Tô colocando de volta, arrumando de volta. Porque não aconteceu nada. Essas duas toucas não são minhas, tá? É encomenda. Que eu abri sem querer, mas já tá guardadinho de novo, ó. Bonitinho. Aí temos aqui também sabonetes. Radiante e espontânea Magnólia Coral, olha só. É um vestido cheiroso. Eu sou apaixonada em sabonetes. Dá bom, né? Você sabe. Esse sabonete aqui é o meu. Esse daqui é o meu, pelo amor de Deus. Muito cheirosinho. Que delícia. Foi no banheiro um já. Aí eu adoro, gente. Esse sabonete da Avon, da Natura. Eu amo sabonetes assim, ó, de catálogo. É maravilhoso. Ah, esse daqui é o quê? Esse daqui não é meu também, tá? Touca de cetim rosa, ó. Também não é meu. Não posso abrir. Também não. Touca de cetim. Tá? Esse daqui é encomenda. Esse daqui é meu. Comprei um óleo corporal. E Marie Fantasy, aquele que é um perfume também, né? Eu comprei porque os meus olhos estão acabando, gente. Aliás, já acabaram, né? Ai, delícia! Nossa, que delícia! O meu do banheiro já acabou, embora! Ai, meu Deus, que delícia! Muito cheiroso, parece perfume! Ai, me arrependi. Devia ter pego dois. Nossa, que delícia! Meu olhinho do banheiro acabou. Então vou colocar esse olhinho lá, muito cheiroso, viu? Muito, mas muito gostoso! Delicioso! E Marie Fantasy Avon óleo corporal. Muito gostosinho. Aqui dentro, meu Deus! Esse aqui é meu, eu comprei um XXL Crush. Eu acho que a nova máscara também da Color Trends, né? Eu acho que é lançamento. Máscara alongadora para cílios à prova d'água. Vou ter vídeo resenha. Comprei um álcool em gel. Gel antisséptico 2 em 1 da Avon Care. Porque o meu gel acabou tudo nos gelzinhos de bolsa. E eu gosto desses pequenininhos porque eles são muito práticos, sabe? Pra carregar. Deixa eu abrir ele. E é muito gostoso esses da Avon. Eles cuidam da pele, sabe? Não é aquele gel que resseca. Eles cuidam da pele. Então eu gosto muito desses gels. Cheirosinho. Esses gels de catálogo da Avon. Porque eles não ressecam a mão, sabe? A mão fica gostosa. E tem um cheirinho ainda no fundo, sabe? Muito gostosinho. Eu comprei pra deixar na bolsa. Porque esse daqui virou o nosso vício, né? Pandemia, gente. Isso que virou o nosso vício.
Embora tem muita gente que era viciada antes mesmo da pandemia, né? O meu amigo Deliano era um. Aí olha o que eu comprei. Aquele, como acabou o meu sérum, né? Eu comprei o preenchedor de rugas concentrado da Renew. Comprei pra usar, porque os meus sérums acabaram. Esse daqui é aquele que tem triplo ácido hialurônico. Eu vou começar a usar ele hoje mesmo, porque eu sou viciada em sérum e meu sérum acabou. Aquele meu sérum chique da Natura acabou, então eu precisava de outro. Comprei esse daqui, que ele é pequenininho, mas vai ser bom, vai ser bom. E também é encomenda, tá? Um sabonete facial esfoliante, não é meu, é encomenda. Mas eu tenho dele, eu uso ele e eu adoro também o meu. É muito bom o sabonetinho da Clear Skin. Agora veio a hora, né? Agora chegou a hora do quê? Do nosso produto frágil. O que, que será que é isso daqui? O que será? Vamos abrir? Sim, senhor. Tô muito ansiosa pra ver como é que é, como é que eles são. Eu acho que vocês já imaginam que seja. Porque, gente, eu não aprendo, não. A gente leva no meio da cara, leva no meio da cara. Mas a gente tá onde? Comprando, né? Acontece acidentes, mas a gente tá onde? Voltando a comprar. É uma luta, né? É uma luta. Olha que coisa linda, gente. Ah, eu só achava que eles eram maiores, né? Não achava que eles eram desse tamanho. Ai, fui enganada. Olha que lindo. Pratinhos da Avon. Pra mim, isso daqui é pratinhos de xícara, né? Porque eles são pequenininhos, ó. Eles não são tão grandes, ó. Tá vendo? São pequenininhos. Mas assim, eu tenho xícaras rosa, então vai combinar com esses pratinhos, né, ó. Também pra comer petisco, é legal, olha. Veio quatro. Um, dois, três, quatro. É, veio quatro pratinhos. Então, assim, eles não são grandes, tá? Eles são menorzinhos, são pequenininhos, ó. É pratinho pra colocar a xícara em cima, ou pra comer petisco, comer sobremesa. Sobremesa também é bem legal. Eu gostei, mas eu achava que eles eram maiores, tá? Mas eu achei bem fofinho, bem bonitinho. Por isso, frágil, dessa vez não quebrou, né? Tenho péssima experiência com pratos da Avon, com entregas. Esses aqui vieram todos inteiros, graças a Deus. Temos aqui um novo catálogo, olha que coisa linda. Temos lançamento, campanha 05. Tem o lançamento da Aqua Vibe, vamos ver como é que é? Aqui, ó, é o coco e abacaxi e o deve ser uma delícia. É o coco e abacaxi, ó, e o jabuticaba. Meu Deus, deve ser uma delícia esse lançamento, gente. Eu nem vou sentir a fragrância, eu quero comprar. Quero comprar esse de coco e abacaxi. Deve ser bem fresh, assim, sabe? Bem pro verão. Amo. Ah, gente, meu óleo é desse perfume aqui, ó. Meu óleo é desse perfume aqui, ó. Muito gostoso, muito delicioso. Tô apaixonada nesse óleo. Nossa, muito gostoso, gente. Uma delícia. Um lançamento aqui, novo. Nova loção corporal da Avon Care. Aloe Vera e Pepino. É um lançamento, olha só esse daqui. Deve ser bem gostosinho, né? Eu amo, gente, creme de corpo. Amo. Eu tenho muitos aqui em casa, mas eu amo. Sou viciada. Amigas, não tem muitos lançamentos. Só mesmo os perfumes. Aquele creme hidratante de pepino. Gostei! E vocês, gostaram do vídeo? Deixa o like do amor se vocês gostaram. Se inscreve no canal. Comenta o que vocês acharam. Eu gostei muito dos pratinhos, mas eu achava que eles eram maiores. Porém, dá pra usar ele como, com outras finalidades, né? Pra sobremesa, pra colocar na com a xícara, pra servir petisco. Então eu gostei dos pratinhos. Principalmente por eles terem vindo, né? Chego em minhas mãos inteiro. Deixa o like se vocês gostaram. Se inscreve no canal, vai no meu Instagram pra gente conversar mais por lá, tá bom? E pronto! Beijo nesse coração lindo. A gente se encontra no próximo vídeo. Já quero pedir desculpas aqui pra vocês por estar meio aí confuso, né? Os horários do vídeo, os dias dos vídeos. Mas é por conta do estúdio. Ainda tô me adaptando com o estúdio, gente. Com a rotina do estúdio. É, hoje era um dia que eu não ia trabalhar. Acabei trabalhando. Então, assim... É muita coisa, né? Tô tentando me encaixar. Então, continuam tendo paciência com a minha pessoa, que em breve voltaremos com os vídeos ali certinho, no horário certinho, todos os dias, tá bom, minha vida? Um beijo, eu te espero aqui no próximo vídeo, tá? Beijão e até lá!